querubim, querubim. Ele voou nas asas do querubim, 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 querubim. Ele montou no querubim, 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 querubim. O que trouxe pra mim, querubim? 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 O que trouxe pra mim? E a fé, e a fé, e a fé, e a fé. E a fé Sabaote ele é. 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 O general que nunca perdeu guerra tá nesse lugar e tá convidando os faços pra baixo. Peleja, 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 peleja. Acelera esse negócio. Peleja, varão, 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 peleja, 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 peleja. Por esse povo, varão, peleja, peleja, peleja. Por esse povo, varão, peleja, peleja, peleja. Por esse povo, eu tô cobrindo a tua casa debaixo do sangue, tô guardando a tua família debaixo do sangue, tô cobrindo a tua casa debaixo do sangue, o teu casamento debaixo do sangue, o teu filho debaixo do sangue, tá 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 debaixo do sangue. Eu tô cobrindo a tua casa debaixo do sangue, tô cobrindo a tua família debaixo do sangue, tô cobrindo teus filhos debaixo do sangue, debaixo do sangue, debaixo. Tira a tampa do vaso pra ele que chegue. Tira a tampa do vaso pra ele que chegue. Tira a tampa do vaso pra receber poder, mas tira a tampa do vaso pra ele que chegue. Tira a tampa do vaso, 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 tira a tampa do vaso pra ele que chegue. Terra, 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 tira a tampa do vaso pra ele que chegue. Terra de mistério, terra de poder, terra de mistério, terra de poder, terra de mistério, terra de poder. Eu sei que tá ferido, mas tá na guerra. Eu sei que tá ferido, mas tu tá na guerra. Eu sei que tá ferido, mas tu tá na guerra. Eu sei que tá ferido, mas tu tá na guerra. Te dou estratégia, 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 te dou estratégia. Mesmo ferido, tu vai ter que marchar, machucado ou não, tu vai ter que entrar, quebrado ou não, tu vai ter que entrar, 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 tu vai ter que entrar. Ele mandou te chamar, tu vai ter que entrar, ele mandou te chamar, tu vai ter que entrar, ele mandou te chamar, ele mandou te chamar pra tu guerrear. Ele mandou te chamar pra você entrar. Suriminai, Rimicovia, Amadosséria, ele mandai, Suremanóvia, ele é bacantura, mandara, comade, cobafaia. Ele tá aqui, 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 ele tá aqui como um guerreiro forte, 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 como um guerreiro forte. Ele desceu para livrar o povo seu, como um guerreiro forte. Ele é Jeová, o laço de morte ele está na corda, como um guerreiro forte. Ele é Jeová, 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 ele é Jeová. Eu já vou encerrar, senão não vem mais aqui. Pega na mão desse irmão e eu encerro agora. Ou melhor, faz melhor. Não, aponta pra tua casa aí, vai. Isso, aponta pra tua casa. O que eu vou falar aqui vai servir pra quem escutar em casa também. Vocês aí de casa que
que estiver escutando isso aqui, vai servir pra vocês também. Aponta aí. Manaraxúria. Terra, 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 terra. Terra, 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 terra. Oh, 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 oh. Tô sentindo Jesus aqui. Isso, aponta. Pra que isso? Eu vou explicar. Às vezes você pensa que não tem nada, que não é nada, mas você sabia que até o seu sorriso, alguém que tem tudo, mas não é feliz, não tem um sorriso que você tem, almeja ter. O emprego do teu esposo, escuta isso aqui é muito sério, irmão. Isso aqui não é pra te impressionar, não. Isso aqui é muito sério. O mundo espiritual é muito sério. Eu preciso encerrar, Jesus. Eu preciso encerrar, mas tá descendo o rolo aqui, pastor. Olha o rolo descendo. Olha o rolo descendo. Olha o rolo descendo. Olha o rolo descendo. Vai desenrolar. Continua aquela pegada. Vai desenrolar. Vai desenrolar o rolo. Vai desenrolar de mistério. Deixa eu dizer, o emprego do teu esposo pode ser simples, mas você sabia que tem gente que almeja. Ah, irmão, e eu vou ser mais ousado. Tem gente que vai lá pagar pra ter o que é teu. Não adianta, Satanás, não adianta. Não adianta, Satanás, não adianta. Aponta pra tua casa que o negócio é sério, irmão. Tem gente que vê teu filho, amaldiçoa teu filho. Esse aí vai ser tal, esse aí vai puxar fulano, esse aí tudo que não presta, sabe? A tua filha vai ser a mulher da vida, né? Você entendeu, não entendeu? É, Hanamadoma Naraxéria. Isso, continua aí, irmão. A Bíblia diz que enquanto tava com a mão, Moisés estava com a mão levantada, é sinal que a vitória estava ganha. Continua com a mão erguida aí, porque é sinal que a batalha tá travada, mas a vitória já é nossa. Vou liberar isso aqui. Pois é, pastor. Tem gente que almeja, amaldiçoa teu filho e vai lá pagar pra ter o que não é dela. Só que aqui não, Pombagira, aqui não, viu? Aqui não. O varão que desceu aqui, ele vai na encruzilhada, ele vai no cemitério, ele vai onde for preciso. Ele vai nos canteiros, ele vai na praia. Terra, terra, terra. Olha lá, ó. Como é bom, pastor, falar com quem entende. Nossa, olha os vasos lá guerreando. Como é bom falar pra quem já entende do assunto. Tem gente que vem pra vigília, começa, fica boiando na vigília, pensando no que é que vai fazer quando sair daqui, ou pensando até em acabar logo. Mas eu louvo a Deus por esses vasos que estão aqui, que já entendeu o que Jesus quer falar nessa madrugada. Aqui não, viu? Aqui não. Pegue a tua bagagem da casa dela, da vizinhança, da rua dela, da encruzilhada. Você não vai descer porque tem autoridade de Jeová Jireh. Tem autoridade, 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 tem autoridade. O marido é teu, o marido é teu, a esposa é tua, os filhos são teus, os filhos são teus. O diabo não tem autoridade pra tocar naquilo que é teu, porque Deus me dá autoridade pra dizer nessa madrugada: tô cercando, há uma cerca, há uma cerca, há uma isso, há uma cerca, há uma cerca, há uma cerca. Eu vou contar os detalhes dela, viu? Há uma cerca e ela te cerca por todos os lados. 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 O inimigo, ele vive ao nosso derredor. Derredor, diga comigo, derredor. Isso, diga de novo, mais forte, derredor. É o derredor, porque ao redor tem anjo. Tem anjo pra guardar, tem anjo pra livrar, tem anjo pra curar. Quem tá no hospital, o céu me autoriza a dizer: receba a cura, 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 receba a cura. Eu vou encerrar. Receba a cura, receba a cura, receba a cura, receba a cura, receba. Varão pisou na terra, varão pisou na terra, varão pisou na terra. Ele pisou na terra, ele pisou na terra,
desenrola esse rolo, desenrola esse rolo, desenrola esse rolo. Aplauda Jesus, diga comigo: glória ao Pai, glória ao Filho e glória ao Espírito Santo de Deus. Se Ele puxar a tomada, a gente não prega, não canta, não faz mais nada. Deus abençoe.